Fala galera, aqui é o Abbott e hoje estou trazendo pela primeira vez no canal Invaders.io, que é um jogo do mesmo estilo de Hole.io, aquele estilo de jogo que a gente precisa engolir a cidade inteira e ficar gigantesco e derrotar os nossos inimigos. Só que no caso, nesse joguinho nós somos ETs gigantescos nas suas naves, prontos para devorar todos os prédios da cidade. Mano, seguinte, olha isso. Tem um monte de ET pra gente comprar e desbloquear, e é claro que eu preciso jogar muito para desbloquear esses ETs. E também dá pra mudar as cores dos ETs. Vamos continuar verde, porque verde é a cor do ET. Bora dar um play e bora jogar! Seguinte, eu tenho 2 minutos para ficar em primeiro lugar e acabar com a cidade. Começou, olha lá. Seguinte, ó, no começo eu só consigo pegar as árvores, as placas. E, mano, eu preciso ser mais rápido que meus inimigos. Meus inimigos estão muito rápido, ó. Ó, tô em terceiro lugar. Então, no comecinho, a gente pega os humanos, os lixos, os bancos. Banco ainda não dá, as árvores. E vamos crescendo e ficando gigantesco. Ó, os carros ainda não dá, então vamos pegando os humanos. Que é esse cara? Tem uns humanos meio gordinhos que a gente não consegue pegar? Ó, oh, agora já aumentei tamanho, passei de level e agora, mano, já consigo pegar 2 de uma vez. E vou voltar aqui. Ó, oh, cuidado com esse cara. Cuidado, não, ele vai vir pra cima de mim. Sai daqui, cara. Mas esse cara tá maior que eu. Vaza daqui, cara. Enquanto eu vou fugindo dele, eu vou crescendo. Daqui a pouco eu tô maior que ele. Ó, oh, eu acho que eu tô do mesmo tamanho que ele. Então eu vou aproveitar. Será que eu venho aqui na praia? Tem um monte de gente aqui na praia, mano. Mas eu preciso ir atrás de coisas maiores. Ó, oh, tenho 57 segundos. E preciso crescer agora ou nunca, mano. Caraca, velho, só tem coisa maior. Nossa, olha o tamanho do cara, lascou. Nunca na vida que eu vou conseguir ficar maior que esse cara, mano. O cara já tá pegando prédio, já tá pegando tudo. Eu acho que eu não achei o lugar ideal ainda. Ó, tem uns lugares muito bons pra cá. O que eu tava fazendo pra lá, mano? Ah, agora eu consegui pegar as casas já. Ou ainda não? Eu consigo, eu tô conseguindo pegar as coisas. Só que falta só 25 segundos. Aos prédios eu não consigo, eu só consigo pegar as casas menores, mano. Olha, peguei um ET. Engoli um ET, hein? 3 segundos. Cara, eu acho que eu tô em segundo lugar. Mas beleza, peguei outro ET aqui. Ó, aquele cara tá maior que eu. Mano, que lugar que eu fiquei? Eu acho que eu vou ficar em terceiro lugar, pelo jeito, mano. Terceiro lugar. Tá muito bom aí pra primeira partida. Seguinte, tem como pegar outro ET? Ainda não dá, eu tenho só 40, eu preciso de 50. Vamos com o ET vermelhão. Bora lá. Agora eu vou tentar ficar em primeiro lugar, mano. Vou fazer de tudo. Cara, eu acho que eu vou fugir pra cá, ó. Calma aí, mano, o começo é muito difícil. E essas vacas, mano, ajudam em alguma coisa? Caraca, eu sou muito ruim no começo. Mano do céu, abute seu noob. Fui engolido já, cara. Uma... Ah, não. Agora não, mano. Agora eu fiquei bravo, cara. Ninguém vai me segurar mais, mano. Nossa, eu sou muito ruim no começo, mano. Ó, tô achando um monte de lugar bom cheio de humano. Eu preciso focar neles agora. Pelo menos até a terceira evolução. Agora, mano, dá pra pegar os carros? Dá pra pegar os carros. Cara, dá pra pegar aquela vaquinha? Eu acho que essa vaquinha dá muito ponto. Mas aqui, cara. Ó a vaquinha. Peguei a vaquinha. Ela deu bastante ponto. Aqui, tem uns lugares que são perfeitos pro início da partida. Só que a gente nunca acha... Ah lá, vou morrer. Morri. Mas que coisa, mano. Ó, vamos pegar as vaquinhas. As vaquinhas dão bastante ponto. Tá, tô em quarto. Mano, preciso... Só tem 30 segundos. Tô conseguindo pegar alguns prédios, hein. Caraca, mas tem uns caras muito grandes, mano. Sai daqui, velho. Sai daqui, cara. O cara é mais rápido que eu ainda. Caraca, os caras estão jogando bem demais. Nossa, acabaram com tudo, mano. O estádio dá pra pegar? Não dá pra pegar o estádio, mano. Falta só 8 segundos. E vou terminar em quarto lugar, mano. Engoliu o último, terminou a partida, quarto lugar. Piorei. Piorei, mano. É, ó, agora dá pra escolher outro carinha, hein? Ah, não dá pra pegar esse. Será que dá pra pegar o segundo? Comprei. Comprei o segundo OVNI e vou... Eu vou atrás dessas galinhas, cara. As galinhas e as abóboras aqui, ó, que dão muito XP, level 3. Já pega a vaca, agora sim. Mano, tô no melhor lugar pra upar no começo, ó. Vou explodir, mano. Vou ficar em primeiro... Ó, tô em primeiro lugar já. Tô em primeiríssimo lugar já. Eu já engoli um cara. Essa gameplay eu vou mitar. Nessa partida, eu vou mitar, mano. Vocês viram a importância de estar num lugar bom, cara.
Ó, já engole esse cara aqui de novo. Mano, eu quero conseguir mais 3 mil pontos, vamos ver. Tô pegando todo mundo que eu encontro pela frente. O estacionamento aqui é um dos melhores lugares. Já pega os prédios. E essa vilinha aqui, mano? Perfeita, perfeita, perfeita. Primeiro lugar, ganhei até uma coroinha, cara. Olha que legal. Mano, tô engolindo tudo. Agora sim eu mitei, cara. Os maiores prédios. Nossa, mano. Caraca, nem sabia que tinha tanto prédio. Level máximo. Caraca, velho. Dominei a partida com o meu super ETzão, mano. Cara, será que dá tempo de chegar ali no estádio? Eu quero ver se eu consigo engolir ele. Eu acho que sim. Cara, o estádio. Estádio engolido com sucesso, mano. Eu vim aqui pegar esses prédios gigantescos aqui. Boa demais. 2 mil pontos. Caraca, eu não consegui 3 mil pontos, mano. É difícil, hein, cara. 2.656 pontos. Novo recorde. Seguinte, dá pra liberar... Caraca, tô com 94. Mais 6 estrelinhas eu libero esse próximo. Então vamos jogar com esse novamente. Vamos de verde, cara. Eu gosto do verde. O segredo, descobrir como que joga, é a gente pegar os porcos no começo, mano. Cadê? Quero muito achar os porcos, mano. Mas o problema é que eu não consigo me localizar no jogo. Eu também nem sei até agora se todos os mapas têm esses porcos, mano. Ó, upei. As arvrinhas também dá, cara. As arv... Aqui, achei. Vai ser mitada de novo, mano. Pega os porcos. Vai ser mitada de novo. Já tô em primeiro lugar. Agora eu descobri como que joga. Igual o Roll.io, cara. Todo jogo desse estilo tem um lugar perfeito do mapa pra gente ir e começar a partida. Já começar em primeiro lugar mitando. Mano, olha isso. O lugar é perfeito. Tem coisas pequenininhas, médias e grandes, mano. Primeiro lugar isolado. A gente fica aqui até começar a pegar todas essas casas. Upa mais um pouquinho, aproveita. Agora eu já venho aqui pros prédios. Ó, a partir de 500 pontos a gente consegue já pegar os prédios, mano. Agora ninguém me segura mais, mano. Caraca, daqui a pouco eu tô level máximo. E vamos tentar bater um novo recorde. Eu sei que na outra partida eu consegui muito ponto, mas nessa eu vou conseguir mais, mano. E vamos pegando os players. Level máximo. Agora eu consigo pegar tudo. Caraca, o estádio é o que mais dá ponto. Eu vou pegar ele, mano. Até no level máximo é difícil pegar ele. Boa demais. 17 segundos. Pegou outro player. Se eu pegar esse player grandão aqui, mano? Boa. Pega esse outro aqui. Caraca. Muito ponto, mano. Muito ponto mesmo. 2.217. Ó, novo ETzão desbloqueado. É esse daqui? Acho que é, né? Os outros são muito mais caros, mano. Eu quero desbloquear até esse último, mas vamos pegar o terceiro ETzão. Galera, é o seguinte, ó. Se você assistiu o vídeo até aqui, comente a nossa palavra secreta. Comente aqui embaixo nos comentários. ETzão. ETzão é a nossa palavra secreta. Cadê os porcos? Cadê os porcos? Segundo lugar, cadê os porcos? Perdido, achei estacionamento. Estacionamento é bom também. Não, nem era estacionamento, mano. Acho que os porcos é pra cá, hein? Aqui, mano. Achei os porcos. Olha lá, o cara evoluiu. Fica longe dele, mano. Galinhas, boa. Abóboras, vaquinhas. Agora sim, mano. Vamos terminar em primeiro lugar isso aqui, mano. Vamos terminar em primeiro lugar. Comente nossa palavra secreta e tesão. E deixa o like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ó, os prédios. Agora sim, tô começando a pegar os prédios. Agora é só mitagem. Boa, mano. Engole os caras tudo. Engole todo mundo. Boa demais. Level máximo, terminou a partida. Primeiro lugar, 1.620 pontos. Mano, os próximos precisam de muita estrela para desbloquear. Vamos jogar pela última vez. E agora eu quero bater recorde. Terceiro ET.
Bora lá, deixa o like, se inscreva no canal. Preciso terminar a última partida mitando, cara. Não tem como não mitar. Cara, vou direto ali nas abóboras, mano. E aproveitar que todo mundo nasceu longe. Pra ficar sozinho. Eu tenho até melancia, nem sabia. Boa, abóboras, abóboras. Boa demais. Agora galinhas. Agora vaquinhas, galinhas e de tudo, mano. Porcos, agora a gente vai mitar. Primeiro lugar garantido, mano. Estacionamento, boa demais. Agora os prédios pequenininhos, 51 segundos. É tudo uma ordem de lugares, mano. Agora eu já pego tudo praticamente. Agora só seguindo no mapa, ó. Caraca, velho. Será que eu vou bater meu recorde? Talvez, mano. Vamos ver. Vamos lá. 24 segundos. Cara, eu acho que vou bater meu recorde. Vamos com tudo e principalmente não vamos deixar os caras pegar mais massa que eu. Comi o azulzão gigantesco e vou bater o recorde, mano. Um segundo. Cara, bem próximo do meu recorde, não lembro se eu bati. Mas galera, é o seguinte, se você gostou desse vídeo maneirão, não se esqueça que o link dele sempre tá na descrição. O nome dele é invaders.io. Deixa o like, se inscreva no canal, muito obrigado por assistirem, aquele abraço, valeu e tchau!